Errei muito, cara. Vamos lá. Vamos nessa? Que é isso, rapaz? Vai onde? Vamos lá, vamos. Eu sei, vamos nessa segunda aqui. A primeira tá legal, tá se atrasando um pouco nessa parte aqui de baixo. É. Vamos lá? Tá bom, vai. Continua. Vamos fazer aqui da segunda agora, né? Vai. A parte aqui, cara. Tá confundindo alguma coisa aqui. Faz ela sozinha aqui onde você tá errando. Onde você tá errando? Aqui, ó. Então vamos consertar, vai. Beleza. Legal não? É. Vamos voltar aqui de novo. Rápido. Vamos voltar aqui, ó, tá vendo? Volta aqui no... É, 42. 42, entendeu? Nessa clave aqui, entendeu? Uhum. Vamos lá. Olha o tempo. Vai. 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 Viu? Tá vendo? Vendo que tá errando aí, conserta esse erro. Você tá trocando essa parte aqui. Essa parte aqui tá trocando pela... Por essa primeira, tá vendo? Uhum.